Fábio, ali é Cátia Márcio, abraço acima, Pedinho. Aí vem quem nasceu aí, quem vai aquecer essa carta-feira, Zé Farima. A galera que acaba, vem a galera que acaba. Aí vem quem nasceu. Boa noite. E a dona também, olha a Ramonzinha que é a porta, vem, Jorginho, Samara, vai.